por misericórdia, concedendo graça e venindo na fila fortuna. Filho eleito, glória de que é o sistema. Na verdade, em mim toda a promessa de vida, de virtude. Vinde a mim, vós todos que me desejais, e saciai-vos com meus frutos. Meu espírito é mais doce que o mel, e minha herança mais suave que o mel e o pavo. E memória se conservará nas gerações através dos séculos. Os que me comem me desejam ainda mais, e os que me bebem terão de mim mais sede ainda. O que me escuta não será confundido, e os que agem por mim não pecarão. Os que me glorificam terão a vida eterna. E este que aparece como a aurora quando desponta, formosa como a lua, leita como o sol, é como arco-íris que resplandece entre as nuvens transparentes e como a rosa florescente no tempo da primavera. Aleluia, aleluia! As flores apareceram em nossa terra, chegou o tempo da poda. Aleluia! Meus amados irmãos, estamos no terceiro domingo de Pentecostes. E assim se prolonga até que venhamos chegar no Advento. No dia 24, nós temos o dia de São João Batista, um grande santo da Igreja, vós sabeis, aquele que preparou a vinda de Jesus Cristo. Foi ele que se preparou no deserto, fazendo penitência. Até hoje ninguém sabe bem onde foi, porque no deserto. Vós não conheceis o deserto? Acho que nenhum de vós andou pelo deserto. Eu conheço, andei. Eu andei pelo deserto. Meus amados irmãos, eram uns 400 quilômetros entre o porto de Alexandria, no Mar Mediterrâneo, e a cidade capital do Egito, Cairo. Pois bem, só uma casa, lá no meio, tinha um restaurante que trazia tudo de fora para atender os peregrinos que passavam por ali. No deserto só se vêem camelos, os beduínos, são espécies de ciganos, né? E pronto. Bem, mas parece que ele foi educado entre os essênios. Havia uma sociedade de padres do tempo de Jesus Cristo, muito piedosos, eram os essênios, meus amados irmãos, havia os fariseus, os saduceus, eram odianos, e havia os essênios. Os essênios formavam jovens, e parece que São João Batista foi formado entre os essênios. Ali se preparou para começar a pregação da vinda de nosso Senhor Jesus Cristo. Foi ele quem batizou Jesus Cristo, foi? Não era um batismo cristão? Era um batismo que havia naquele tempo, batia de penitência, São João Batista. Bem, meus amados irmãos, depois vamos ter no dia 29, São Pedro e São Paulo. Onde morreram? Em Roma, no Monte Vaticano, onde estão sepultados. Ali ainda encontraram os ossos há pouco tempo, os ossos de São Pedro. E pelos ossos descobriram que São Pedro era um homem bem alto, talvez 1,80m, talvez por aí. E São Paulo também. São Pedro foi crucificado de cabeça para baixo. Ele não teve coragem de morrer como Jesus Cristo. Por humildade, morreu crucificado, mas de cabeça para baixo. E São Paulo era cidadão romano, não podia ser crucificado, porque a crucifixão era uma humilhação muito grande. Então São Paulo teve a cabeça cortada. Ambos morreram no mesmo dia. Ele foi sepultado no Monte Vaticano. Não falteis o texto. Dia nenhum, eu vos peço como um pai e como um amigo. Nunca faltei o vosso texto. Até as crianças. O Francisco, com 10 anos, rezava 10 textos por dia. Ele não tinha texto, rezava contando os dedos. E pode. Então, não falteis o vosso texto. Dia nenhum. É um conselho de um pai e de um amigo. Também procurai sempre, todos os meses, fazer a vossa nova sextas-feiras. O Sagrado Coração de Jesus guarda no seu coração
os nomes daqueles que propagam essa devoção. Que beleza, bonito. E Deus quer estabelecer no mundo a devoção imaculada do coração de Maria. A quem abraçar terá o céu. Lindo, primeiro sábado do mês, não falteis. Bem, meus amados irmãos, já vos comuniquei que eu sou forçado, pela minha saúde fraca, a deixar de celebrar a missa no sábado à noite. Eu não vou mais celebrar, já estáis avisados. Sou forçado por necessidade de visão, de equilíbrio, tanta coisa. O meu olho esquerdo praticamente está nulo. Estive com o médico e disse, olho esquerdo nada. E o direito também está, ambos estão com catarata. E o direito está bastante bem avançado, que eu enxergo um pouco pelo direito. Estou vendo os fiéis pelo outro direito. O esquerdo não ajuda nada. Então, meus amados irmãos, eu sou forçado a deixar a missa do sábado à noite, do domingo às 16h e de manhã também. Eu não vou deixar de celebrar a minha missa, será muito difícil, mas eu celebro ou de madrugada, sozinho, posso fazer, ou uma hora, 10h da manhã, ou 3h da tarde, por aí. Eu devo celebrar a Santa Missa na hora que me for possível. As missas que eu já tenho recebido, vou celebrá-las todas, a não ser que o fiel se aproxime e diga que quer tirar a missa para outro padre. Não faço questão, é claro. Bem, meus amados irmãos, eu quero agradecer muito o apoio que sempre me deram. Eu quero viver toda a vida como um padre de Nosso Senhor Jesus Cristo, um padre de Deus. Já no próximo ano, vou fazer 60 anos de padre. Ah, que alegria! Será que eu vou celebrar essa data? Meus amados irmãos, quero viver e morrer como sacerdote, embora indigno, de Nosso Senhor Jesus Cristo. Quero ser de Deus toda a vida. Nunca deixarei de rezar por vós. Isso eu prometo. Meus benfeitores, quanta gente me ajuda nesse apostolado da roça. Quanta gente. Chega o saquinho de roupa, está lá. Que manda, que ajuda. Eu agradeço imensamente esse apoio que me dão. Meus amados irmãos, eu quero continuar, porque eu me enxergo um pouco pelo olho direito. E aí, vou sempre à roça, o motorista e a pessoa que me acompanha, me ajudam, e eu estou fazendo o bem, tenho que fazer o bem para ganhar minha vida eterna no céu. Quero ser de Deus, todo quero, no coração de Jesus, a quem tanto amo, a quem quero servir até o fim da minha vida, e ao Imaculado Coração de Maria, Nossa Senhora, minha mãe e minha protetora, minha rainha e meu tudo, Nossa Senhora. Tem meus protetores, vai saber, São Miguel, São José, Santa Teresinha do Menino Jesus, meu anjo da guarda. Eu todos os meses celebro a missa pelos meus protetores. Meus amados irmãos, então eu agradeço muito esse apoio que sempre me deram. Eu estou aqui em Bom Jesus, já passei mais da metade da minha vida aqui em Bom Jesus. Eu me sinto, por conseguinte, bem de Bom Jesus. Porque quando alguém me pergunta de onde eu sou, eu digo, eu sou bom jesuense de Sobral. Porque nasci lá, vós sabeis, e eu tenho muito amor a essa terra. Alguém até me disse, por que você não vai para Friburgo? Ah, mas eu amo tanto a Bom Jesus, conheço tanto bem, tanta gente que eu batizei, casei, assisti, meus amados irmãos. Eu quero continuar a minha vida aqui, se for me possível, com a graça de Deus Nosso Senhor. Agradeço, pois, o apoio que me deram, muito ao senhor prefeito, que me dá toda terça-feira, me dá um carro para ir à roça. Atender os pobres e os necessitados. Eu tenho muita alegria com isso. Quanta gente me ajuda a comprar essa sacola de mantimento que eu levo. Eu pago duas vezes por mês, R$120 por isso, lá no supermercado Caetano. Pois bem, ele me atende muito bem e compro quadros do Coração de Jesus, vai saber disso, São Miguel. E estou sempre trabalhando com a graça de Deus para minha santificação, minha salvação. Procuro fazer o bem. Eu peço muito a Deus Nosso Senhor para fazer muito bem nessas roças e não me prejudicar em nada. Fazer bem aos outros e não me prejudicar. E graças a Deus parece que está certo. Parece que estou certo. Bem, meus amados irmãos, o Evangelho de hoje é o Evangelho da Misericórdia. A misericórdia. O pastor tem 100 ovelhas. Perdeu uma, vai à procura. A ovelha somos nós, miseráveis pecadores. Deus não nos abandona. Eu já falei aqui, que eu li um dia desse, que nós devemos sempre pensar em Deus com dois Bs, não foi? Estamos lembrados? B. A beleza de Deus. B, beleza, não é?
Lembra, Deus é belíssimo, grande, belo, santo, infinito. Deus tem tudo no maior grau que pode ser. Beleza de Deus. E B, bondade de Deus, que nos atende, nos criou, nos conserva, nos ajuda, nos força para deixar o pecado. Meus amados irmãos, quanta gente fica livre do pecado pela misericórdia de Deus, a bondade de Deus, Nosso Senhor. Vede, por exemplo, o povo de Nínive. Nínive é uma cidade da Síria, e aquele povo estava na miséria, carregado de pecado. E Deus mandou lá, vai Jonas, vai converter aquele povo, vai lá. E Jonas não quis ir. Por quê? Ah, Deus é bom, eu chego lá, vou pregar, o povo vai se converter. O Jonas não queria ir, o Jonas tinha espírito ruim. Meus amados irmãos, então ele fugiu, não foi? Fugiu no navio, tomou outra direção. O navio estava para naufragar. Então, descobriram que Jonas era o culpado daquela tempestade que o navio estava sofrendo. E aí, meus amados irmãos, jogaram Jonas no mar. Jogaram dentro do mar. Aí, ele foi comido por um animal, talvez uma baleia, coisa semelhante. E aí, um peixe enorme comeu o Jonas. Depois de 3 dias que estava no ventre do peixe, ele foi cuspido fora. Aí, ele se corrigiu. E Deus podia ter nomeado o outro, né? Um espírito tão rebelde, o Jonas. E Deus não. Fez questão que o Jonas fosse pregar. Aí ele aceitou, foi. E está aqui há 40 dias. Nínive vai ser arrasada. Vai ser destruída. Avisou. E meus amados irmãos, e o povo até atendeu. E todo mundo entrou na penitência. Até o rei, até os animais. Até os animais ficaram sem beber, sem comer. Tudo na penitência. Meus amados irmãos, depois de 40 dias, passou o castigo. E a cidade de Nínive não foi destruída. Pela misericórdia de Deus. Como Deus é bom. Vê de São Pedro. São Pedro com Jesus Cristo. Que fraqueza de São Pedro. Viveu com Jesus Cristo 3 anos. E depois negou Jesus Cristo. E Nosso Senhor não desprezou seu apóstolo. Olhou para ele. E aquele olhar tocou o coração de Pedro. Pedro se converteu, se arrependeu, chorou. E diz que até o fim da vida, todo dia às 3 horas da madrugada, mais ou menos, estava São Pedro ajoelhado, rezando e chorando o pecado que tinha cometido. Também, meus amados, o bom ladrão. E Deus teve pena dele. Quando ele, Senhor, quando tu tiveres no teu reino, te lembra de mim, arrependido do que tinha feito. Imediatamente Jesus, hoje mesmo estarás comigo no paraíso. É a bondade de Deus, é a misericórdia de Deus. Sempre pronto a perdoar. Olha, nunca desespere. Não. Nunca façam como Judas Iscariote, que desesperou e se suicidou. Nunca façam isso. Procure a misericórdia de Deus. Tem pecado, mas Pai, eu tenho tanto pecado. Quanta gente se aproxima de mim e diz, eu quero fazer uma confissão com o Senhor, bem demorada. Quero contar minha vida toda. Eu estou carregado de pecado. Pois vamos. Marco o dia, a hora e atendo aquela pessoa. Meus amigos, eu tenho alegria. Me cansa, mas eu tenho uma alegria. Atender os pobres pecadores. Ah, meu Deus. Porque estou distribuindo a misericórdia infinita de Deus. Que beleza. Pois Deus atende todos os pecadores. Tenhamos confiança em Deus, Nosso Senhor. Nunca, nunca Deus abandona um pobre pecador. Basta que se passe no peito, arrependido, contrito, Deus, Nosso Senhor, nos atende. Perdoa. Pai, meu filho, teus pecados estão perdoados. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Eu te absolvo de todos os teus pecados. Imediatamente a alma cria nova vida. Vai lutar para não voltar ao pecado, como disse a epístola de hoje, que o demônio anda furioso, procurando a quem devorar. Meus amados irmãos, é a misericórdia infinita de Deus, Nosso Senhor. Então eu vos peço, tende confiança na misericórdia de Deus. Entregai-vos a Nosso Senhor Jesus Cristo e sereis são e salvos. Amém.
Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de vós, perdoe vossos pecados e vos conduza à vida eterna. O Senhor Todo-Poderoso, cheio de misericórdia, vos conceda a indulgência, a absolvição e a remissão dos vossos pecados. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira os pecados do mundo. Olha para mim, Chiquita. Tá mesmo? Só olha para ele, vai lá, Chiquita.
Dá uma olhadinha pra lá, olha. É lá em casa. Bem. É. Thank you.
o tempo da Páscoa. O tempo da Páscoa é o tempo que nós pensamos na ressurreição de Nosso Senhor. E Nosso Senhor, com a sua ressurreição, Ele venceu a morte. Por isso que São Paulo exclama: ó morte, onde está a tua vitória? Como se São Paulo estivesse desafiando a morte, porque a morte nos vence quando nós morremos, mas nós vamos vencer a morte com a ressurreição, e Jesus já nos deu o penhor disso, ressuscitando Ele em primeiro lugar, como primícia daqueles que dormem, como São Paulo disse, em sua expressão. Todos nós que estamos aqui recebemos de Deus alguma graça através de Monsenhor Francisco Apuliano. A nossa oração é de gratidão. Todos aqui já receberam tantas graças, já ouviram tantas pregações, já se confessaram com ele, muitos foram batizados. Monsenhor que pregou sempre de a devoção imaculada ao coração de Maria, primeiro sábado do mês, a consagração à Nossa Senhora. Um sinal muito parecido com o Papa João Paulo II, muito devoto de Nossa Senhora, que faleceu no sábado de Páscoa. Portanto, no sábado consagrado à Nossa Senhora e na Páscoa. Todos nós, então, aqui recebemos os sacerdotes que aprenderam muitas lições, aqueles que foram coadjutores, que trabalharam com o Monsenhor Francisco Apuliano, os fiéis, as irmãs, de modo especial, que é o Monsenhor fundador da Associação das Irmãs, do Imaculado Coração de Maria, de São Miguel Arcanjo. Quantas graças, então, Deus nos deu através dele, da sua pregação, do seu ministério sacerdotal, que nós hoje agradecemos, oferecendo por ele esta Santa Missa e muitas outras Santas Missas e muitas orações. Eu me lembro ainda, os padres mais antigos se lembram, o retiro que nos foi pregado com o Monsenhor Francisco, muito espiritual, e nesse retiro, o Monsenhor Francisco nos falou, citando aquela frase: ele é certo, bom e fiel. Vinde receber a recompensa, porque foste fiel no pouco, sobre muito te porei. Entra no repouso do teu Senhor. Entra na alegria do teu Senhor. O nosso Senhor então falava: você, sacerdote, Deus vai nos dizer no último momento, esperamos, você, sacerdote, que acordou cedo todos os dias para atender o povo, para celebrar a Santa Missa, entra na alegria do teu Senhor. Você, sacerdote, que se sacrificou, deixou de ter uma família para se consagrar inteiramente a Deus, entra no gozo do teu Senhor. Você que propagou a devoção, tudo mais, distribuiu os sacramentos, caminhou as almas para a salvação, entra na alegria do teu Senhor. E o mesmo, nosso Senhor deve estar dizendo para ele, pregou isso para nós. Você que acordava cedo, encaminhava as almas para o céu, entra na alegria do meu Senhor. Você que pregou o texto de minha mãe, pregou a consagração à minha mãe, entra na alegria do teu Senhor. Você que encaminhou as almas para Deus, através dos sacramentos, através da disciplina da igreja, através do zelo pela casa de Deus, entra na alegria do teu Senhor. Então, nossas orações hoje com o Monsenhor Francisco, e Deus chamou em idade bem avançada, o senhor tinha 88 anos, todos têm nesse folderzinho aí, é o resumo da vida dele, 88 anos, ele ia fazer 89, portanto, nasceu em 20 de setembro de 1916, foi ordenado sacerdote em 1939, veio para cá para o Bom Jesus, no tempo do Antônio de Castro Maia, 1957, foi nomeado vigário do Bom Jesus da Babuana. Inaugurou em 1970 o abrigo de José de José Lima, por ele construído, a Capela dos Sagrados Corações de Jesus e Maria, portanto, fazendo uma obra de caridade, deve estar ouvindo o Nosso Senhor. Tive fome e me deste de comer, tive sede e me deste de beber, estava peregrino e me recebestes. Portanto, com essa obra de caridade social, o abrigo que anima que o Monsenhor fez, e a associação, todo o ministério sacerdotal, portanto, que ele fez. Todos nós somos gratos à cidade de Bom Jesus, por isso estão as autoridades aqui também, representando o povo de Bom Jesus, para agradecer toda essa obra de Monsenhor Francisco, espiritual, material, social, todo esse trabalho, o ministério que ele fez.
Portanto, nossas orações, nossa gratidão vão acompanhar sempre. Nunca vamos esquecer o Monsenhor Francisco Apuliani nas nossas orações, nas nossas santas missas. Aliás, eu repito aqui o que o cardeal Ratzinger falou ontem no sepultamento do Santo Padre, o Papa João Paulo II, pelo qual estamos de luto. Os 9 dias de luto que começaram ontem vão até dia 16, na antevéspera do novo conclave que vai escolher o novo Papa. E o cardeal Ratzinger recordou aqui as palavras do Nosso Senhor ressuscitado São Pedro: segue-me. A última palavra a este discípulo eleito para apacentar suas ovelhas: segue-me. Então ele diz que essa é a mensagem deixada pelo falecido Papa João Paulo II. E ele lembra que o Santo Padre materializou, concretizou as 3 frases de Nosso Senhor. A primeira: não fostes vós que me escolhestes, mas fui eu que vos escolhi e vos destinei para ides e produzirdes frutos, que vosso fruto permaneça. Se aplica perfeitamente também a Monsenhor Francisco. E a segunda palavra: o bom pastor dá vida às suas ovelhas, se desgasta. O carisma do padre secular, do padre diocesano, é o desgaste em benefício da salvação das almas. E a caridade, o padre é quase manucrato, é devorado pelo povo. E a sua saúde, ele dá em benefício do povo, da caridade, atendimento dos fiéis. Portanto, é o bom pastor que dá a vida às suas ovelhas. E a terceira frase: assim como o Pai me amou, eu também os amei e permanecei no meu amor. Legais, em especial daquelas estabelecidas no artigo 84, parágrafo 11, parágrafo, da Lei Orgânica do Município, considerando que nesta data faleceu o Monsenhor Francisco Apuliano, sacerdote católico apostólico romano, de venerandas virtudes, ao qual o município de Bom Jesus do Itabapoana deve tributo
merecido reconhecimento por suas profícuas atividades no exercício do seu sacerdócio e no campo da assistência social aos idosos desvalidos. Considerando que assim compete a este poder público o inclinável dever de expressar de modo oficial o sentimento do povo bonjesuense ante tão dolorosa ocorrência que iluta todos os munícipes e particularmente a numerosa comunidade católica. Decreto, artigo 1º, fica declarado luto oficial em todo o município de Bom Jesus do Itabapuano, por 3 dias a partir desta data, em virtude do falecimento do Monsenhor Francisco Apuliano. Artigo 2º, este decreto entrará em vigor na data da sua assinatura. Prefeitura Municipal de Bom Jesus do Itabapuano, Rio de Janeiro, 8 de abril de 2005. Carlos Borges Garcia, prefeito municipal.
ajuda propícia. Absolve vinculi perictorum, ut ite semper cum sanctis tui sine fine letetur, per Christum Dominum nostru. Amen. Nós invocamos em tentação, Senhor, nos amados, a porta inferior, é o meu nome, anima, reconhece-te em paz, amém. Domine exaudio ratione mea, e gloria santa venia, dominus vobiscum, e consigo tu, oremus pacvesmus domeam cum servo tuo. Sacer defunctos, misericordia mut factorum suorum in bene da recipiat vicem, qui tuum in vocis tenuit voluntatem, ut sicut hic eum vera fides iuxit fidelium turmis, ida ilic eum tua miseratio socet angelicis coris, per Christum Dominum nostrum. Amen. Requiem aeternam dona Dei Domine, et lux perpetuum nostrum. Requiescat in pace. Amen. Anima ex et
anime omnium fidelium defunctorum per misericordia Dei requiescat in pace. Amen.